Olá, meus amigos, minhas amigas, meus queridos, minhas queridas, por favor, deixem o like, essa música Faroeste Caboclo é grande. Eu vou tentar levar ela, porque eu já levei ela várias vezes, mas o pessoal não presta atenção, essa música é tão difícil de fazer. Mas vou tocar no tom do Renato Russo, que é bem facinho. Tinha medo tal João de Santo Cristo, era o que todos diziam quando ele se perdeu. Jogou pra trás do maranhão da fazenda, só pra sentir no seu sangue o ódio que Jesus lhe deu. Quando criança só pensava em ser bandido, ainda mais quando com tiro de saudade vai morrer. Era o terror da sertaninha onde morava, na escola até o professor com ele aprendeu. E a igreja só pra roubar o dinheiro que as velhinhas colocavam na caixinha do altar. Sentia mesmo que era mesmo diferente, sentia que aquilo ali não era o seu lugar. Ele queria sair fora ver o mar, as coisas que ele via na televisão. Juntou dinheiro para poder viajar, escolha própria, escolheu a solidão. Comia todas as menininhas da cidade, de tanto brincar de mestre das donzelas, era professor. Aos 15 foi levado pro reformatório, onde aumentou seu ódio diante de tanto terror. Não entendia como a vida funcionava, discriminação por causa dessa classe, sua cor. Ficou cansado de tentar achar resposta, comprou uma passagem, foi direto ao Salvador. E lá chegando foi tomar um cafezinho, encontrou um boiadeiro com quem foi falar. O boiadeiro tinha uma passagem, ia perder a viagem, mas João foi lhe salvar. E aí, estou indo pra Brasília, se pai lugar melhor não há. Tô precisando visitar a minha filha, eu fico aqui, você vai no meu lugar. E João aceitou sua proposta e no ônibus entrou no Planalto Central. Ele ficou justificado com a cidade, saiu da rodoviária, viu as luzes de Natal. Meu Deus, mas que cidade linda, no ano novo eu começo a trabalhar. Corta madeira, aprendiz de carpinteiro, ganhava 100 mil por dentro de Tabatinguá. Na sexta-feira ia pra zona da cidade e gasta todo o seu dinheiro de rapaz trabalhador. E conhecia muita gente interessante, até um neto bastardo do seu bisavô. Um peruano que viria da Bolívia e muitas curiosidades ia de lá. O seu nome era Pabelo e dizia que um negócio iria começar. O Santo Cristo até a morte trabalhava, mas o dinheiro não dava pra ele se alimentar. Eu vi às 7 horas o noticiário que dizia sempre aquilo, o seu ministro ia ajudar. Mas ele não queria mais conversa, disse que com o Pablo ele ia se virar. Elaborou mais uma vez o plano santo, sem ser crucificado a plantação vou começar. Logo, logo os malucos da cidade souberam da novidade. Tem bagulho bom aí, e João do Santo Cristo ficou rico e acabou com tudo. Os traficantes dali fez amigo, frequentava a Asa Norte, ia pra fechar de rock pra se libertar. Mas de repente suba a influência dos boizinhos da cidade começou a roubar. Já no primeiro roubo ele dançou e pro inferno ele foi pela primeira vez. Violência e estupro do seu povo, vocês vão ver, eu vou pegar vocês. Agora Santo Cristo era bandido, destemido e temido no Instinto Federal. Não tinha nenhum medo de polícia, capitão ou traficante, playboy ou general. Foi quando conheceu uma menina e de todos seus pecados ele se arrependeu. Maria Lúcia era uma menina linda, o coração dele pra ela o Santo Cristo prometeu. Ele dizia que iria se casar, de carpinteiro ele voltou a ser. Maria Lúcia pra sempre foi te amar, e um filho com você eu quero ter. Aí vai pra Pestane agora. A Pestane é Sol, Fá sustenido menor e Fá. O tempo passa e um dia vem na porta um senhor de alta classe com dinheiro na mão. E ele faz uma proposta indecorosa e diz: quero uma resposta de João. Não boto bomba em banca de jornal, em colégio de criança eu não faço não. E não protejo general de 10 estrelas, fica atrás da mesa com a flor na mão. E é melhor assim eu sair da minha casa, nunca me compre de acidente com o peão. Mas a justiça aí com óleo
sua vida, meu irmão. Você perdeu a sua vida, meu irmão. Você perdeu a sua vida, meu irmão. Essas palavras vão entrar no coração. Augusto fez consequência com o cão. Não é que Santo que estava certo. Seu futuro era incerto e ele não foi trabalhar. Se embebedou e no meio da bebedeira descobriu que tinha outro trabalhando em seu lugar. Falou com o Pablo que queria um parceiro e também tinha dinheiro e queria se amar. Pablo trazia um contrabando da Bolívia, Santo Tito revendia plantina. Mas acontece que o tal Jeremias, traficante de renome, apareceu por lá. Ficou sabendo dos planos de Santo que decidiu com João ele ia acabar. Mas Pablo tá numa machete 22, Santo Cristo já sabia, sabia atirar. E decidiu dar arma só depois Jeremias começa a se abrigar. Jeremias, maconheiro, sem vergonha, rogarino, arrocanha, fez todo mundo dançar. Virginava mocinhas inocentes, se dizia que era crente, mas não ia rezar. E Santo Cristo há muito não ia pra casa, e a saudade começou a apertar. Eu vou me embora, eu vou ver Maria Lúcia, tá em tempo que a gente se casar. Chegou em casa então ele chorou e pro inferno ele foi pela segunda vez. Com Maria Lúcia Jeremias se casou e um filho dela ele fez. Santo Cristo era só ódio por dentro, então Jeremias tudo era ele chamou. Amanhã às 2 horas na cidade, é o lote 14, é pra lá que eu vou. E você pode escolher as suas armas que eu acabo mesmo com você, seu povo traidor. E mato também Maria Lúcia, aquela menina falsa pra quem jurei o meu amor. E Santo Cristo não sabia o que fazer quando viu a repórter da televisão e deu notícia do duelo na TV. Não havia razão. No sábado então às 2 horas do demora foi na tapa assistir. Com um homem que atirava pelas costas, que acertou o Santo Cristo, começou a sorrir. Sentiu sangue na garganta, de olhou pras bandeirinhas, o povo aplaudir. Olhou pro sorveteiro, pra câmera, o povo da TV, filmava tudo ali. Se lembrou de quando era uma criança e de tudo que viveu até ali. E decidiu entrar de vez daquela dança. E nisso chegou seus olhos. Então Maria Lúcia lhe reconheceu. Ela trazia o chá de 22, a arma que seu primo Paulo lhe deu. Jeremias, eu sou homem, coisa que você não é, e não atiro pelas costas não. Olha pra cá, filha da puta, sem vergonha, dá uma olhada no meu sangue e vem sentir o seu perdão. O Santo Cristo pegou chato 22, deu 5 tiros no bandido traidor. Maria Lúcia arrependeu depois e morreu junto com João, seu protetor. O povo declarava de João, Santo Cristo era santo porque sabia morrer. E anda a burguesia da cidade não acreditou na história que eles viram na TV. E o João conseguiu o que queria quando veio pra Brasília com o diabo. Ele queria lavar lá dessa gente sofrer. Dó, si, sol. Dó, si, bemol, sol. É isso aí, pessoal. Qualquer coisa eu passo ela pra vocês, mas tem que ver o vídeo todo. Esse vídeo é grande, né, gente? Essa música é muito grande. E a gente, de repente, eu tô tocando no meu tom, não. No meu tom eu toco ela legal. Mas aqui fica bem melhor pra vocês pegar. Isso aí, pessoal. Tamo junto. Salve, salve, galera. Devagarinho vocês pegam. Tamo junto, galera. Deixem um like. E vamos que vamos. Um domingo abençoado pra todos vocês.